O Albert chega com mais informações para a gente do setor policial. Albert, é com você. Oi, Ana. A gente volta falando aí de algumas ocorrências, né, das últimas 24 horas aqui em Três Lagoas também. Mas vamos falar aqui do Marcos Fernando Martins, né? A gente vai relembrar o caso aí do Marcos Fernando Martins, o Gugu. Ele foi autor aí da morte de Eusébia Clara Leite Pereira, conhecida como Clara Bianchi, né? Ou Bia, de 26 anos. Por disparo de arma de fogo, esse crime aconteceu em Água Clara. Ele foi condenado ontem, Ana, pelo Tribunal do Júri, na tarde de ontem, né, por 14 anos em regime fechado. Esse crime aconteceu no ano de 2020, no dia 25 de março, na residência da vítima. E nesse julgamento ontem foram quase 7 horas, né, de todo esse julgamento. Esse crime que aconteceu aí no ano de 2020, ele não aceitava, Ana, o fim do relacionamento, acabou atirando aí na cabeça da vítima. Ele tentou alegar também insanidade mental, mas um laudo concluiu que o transtorno dele era devido ao uso de álcool. Portanto, esse homem aí foi condenado aí a 14 anos em regime fechado, o Marcos Fernando Martins, o mais conhecido como Gugu, autor aí do feminicídio de Eusébia Clara Leite Pereira, conhecida como Clara Bianchi, de 26 anos, em Água Clara.